Eu quero entender um pouquinho mais da cultura. Okay. De como aplicá-la nos negócios. Excelente, excelente. Olha, uma, aí a gente já entra mais nesses livros aqui. Esse: Excelência da Liderança. Esse é o segredo da Disney. Excelência dos colaboradores. Satisfação dos clientes. Fidelização dos clientes. E adivinha qual é o último? Resultados financeiros. Então você começa com excelente liderança, que sendo uma excelente liderança vai contratar excelentes colaboradores. Aí você vai satisfazer o cliente, depois você vai fidelizá-lo e isso gera resultados financeiros.